Fala pessoal, mais um vídeo top, hein? E agora a gente vai estar mostrando aí como alterar o som da motoca aí, né? Tem uma Bros 160 e cara, eu não me amarro muito no som original dela, entendeu? Não quero trocar descarga ainda, então vou estar mostrando uma maneira aqui da gente estar alterando o som aí. Na verdade tem duas maneiras, né? Eu vou fazer a primeira aqui, caso mais pra frente eu quiser aumentar mais ainda o barulho, aí eu vou fazer a segunda e faço outro vídeo pra vocês aí. Aqui é o som original dela. Agora a gente vai fazer a alteração aí. Acompanha aí no vídeo como é que vai ficar. Então, a gente vai resolver aqui a proteção lateral, remover o parafuso aqui. Vai ter o arrebite aqui e o parafuso. A gente vai remover ele. Vai puxar o banco aqui. Beleza? Saiu o banco aqui. Aí galera, esse daqui é a caixa do filtro de ar. A gente vai então somente, é bem rápido e dá pra, se caso não agradar, dá pra voltar na forma original novamente. A gente vai tirar aqui, ó, essa proteçãozinha aqui que serve como uma espécie de abafador, um abafador de som. A gente vai remover aqui ele. Aqui tá o filtro de ar, ó. Muita gente usa, tirar o filtro. Eu não acho necessário tirar o filtro. Aí aqui, vou dar partida aqui na moto pra ver como é que fica. Olha aí o som. Então esse daí é o vídeo. Quem gostou dá o like aí. É nóis, valeu. Espancando a concorrência.